Amigo, beleza? Ó, conserto, sua trava. Aqui é uma peça que a gente põe só para fazer o teste, tá? Então aqui no caso, chave nova, a trava funcionando. Então aqui certinho. Para você ter noção, essa é a sua chave antiga. Ó, não funciona. E não pode forçar a chave. Isso, não pode forçar a chave, ó. Ela tem que virar automaticamente. Essa aqui é da outra peça e essa aqui é a nova. Pra você ver a diferença, colocou, já recolheu e voltou a trava, beleza?